O que quer dizer? Oh, oh, oh. Quando você diz sim e depois diz que não, o que quer dizer? Yeah, yeah. Quando diz pra eu não me mover, mas pede pra eu correr, o que quer dizer? O que quer dizer? Quando diz que o nosso tempo já passou. Oh, oh, oh. O que quer dizer? Quando quero um tempo pra pensar. Você é assim tão indecisa, e eu faço de tudo pra te mudar. Eu não sei se você está feliz, mas eu só não quero terminar. Quando eu te chamo, você diz não dá. Nós brigamos, depois voltamos a nos amar. Hoje tudo está bem, amanhã quer me deixar. Eu só preciso saber o que quer dizer. Oh, oh, quando você me diz que sim e depois diz que não, o que quer dizer? Yeah, yeah. Quando pede pra eu não me mover, mas pede pra eu correr, o que quer dizer? Oh, oh, o que quer dizer? Quando yeah, diz que o nosso tempo já passou. Oh, oh, o que quer dizer? Quando quero tempo pra pensar. Você é do tipo super protegida, eu tento fazer você confirmar, mas você me deixa até o fim, esperando você começar. Quando eu te chamo, você diz não dá. Não, nós brigamos, depois voltamos a nos amar. Hoje tudo está bem, amanhã quer me deixar. Eu só preciso saber o que quer dizer. Oh, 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 quando você me diz que sim e depois diz que não, o que quer dizer? Yeah, yeah. Quando pede pra eu não me mover, mas pede pra eu correr, o que quer dizer? O que quer dizer? Quando diz que o nosso tempo já passou. Oh, oh, o que quer dizer? Quando quero tempo pra pensar. Olá, meu nome é Thiago Leonardo e você acabou de assistir uma das minhas versões. Caso você tenha curtido, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Até mais, beijo!